Então, pessoal, primeiro de tudo, vou colocar a moldura aqui e vou estar colocando ela no esquadro e fazer o riscamento. Tá riscando ela aqui, ó, em cima, embaixo. E na outra aqui eu vou colocar na linha, nessa linha aqui de baixo, onde eu fiz o risco da própria moldura. Vou colocar ela aqui certinho e vou marcar aqui, ó, nessa linha de cima, aonde eu vou fazer o recorte da moldura. Aí você vai riscar as duas molduras do mesmo jeito. De um lado você vai riscar para fazer o recorte nela e do outro lado. E vou fazer a riscagem também nela aqui, ó. Aí depois eu vou pegar aqui alguma coisa para vir batendo na parede. Eu estou batendo aqui com a própria talhadeira. Não precisa bater muito forte, só para arrancar um pouquinho da tinta aqui, fazer uns buraquinhos para ela fixar melhor na parede, para ela ficar bem presa, não correr o risco de estar soltando. Aqui no teto também vou estar fazendo o mesmo processo. Para você cortar, tá vendo onde que eu fiz a marcação com o risco lá? Eu vou cortar ela aqui, ó. Aí vai dar certinho quando eu vou encaixar uma na outra, na curvinha, na viradinha. Para passar o gesso, estou utilizando gesso cola aqui de 5 quilos. Para fazer o gesso é bem fácil. É só você acrescentar água e o gesso, misturar bem, deixar ele bem misturado. E vou passar nele aqui, até nela, em todas as partes. Aí você coloca a moldura bem no cantinho, força ela um pouquinho, espera um pouquinho e ela já está fixada na parede. A segunda eu vou passar o gesso cola nas juntas e nele toda. Aí você vai encaixar, força ela um pouquinho, aí você vem tirando o excesso que ficou. Eu coloquei bastante gesso cola para tirar o excesso e vai tampando os buracos também, para ajudar quando você for precisar de rematar, os buracos vai ficar quase todos tampados. Aí tô passando um pano aqui, mas vou passar uma buchinha de cozinha, que é melhor, tá vendo? Essas buchinhas normal de cozinha. Você vai passando, para você não precisar de lixar muito, não vai ficar muito suja as suas molduras. Vai ser bem foda, né? Vai ser bem ruim para você estar tirando, porque a sujeira vai grudar quando secar e para tirar vai ser uma luta. Você vai ter que passar a lixa e não vai ficar muito bom. Aí aqui eu tô cortando ela aqui, ó, para encaixar uma na outra. Tá vendo? Eu encaixo aqui no meio de duas. Você faz a mesma coisa, marca aonde que você vai passar. Marca onde você vai fazer o recorte e vai vir cortando. Estou utilizando uma faca, você pode cortar até com a segueta que está certo. E vai vir tirando o excesso do gesso cola e tampando os buraquinhos. As outras são todos o mesmo processo, até a da curvinha. Aí, pessoal, já acabei, ficou bem bacana. Agora eu vou utilizar o próprio gesso cola para estar tampando os buraquinhos, as gretinhas que ficou. Eu vou misturar aqui bem. Vou gastar umas 2 horas para estar colocando aqui no quarto todo, que eu coloquei bem devagar, bem com cuidado. Vou vir tampando aqui, ó, tá vendo? Tampando as gretinhas. Agora o processo agora é mais rápido. Tampar todas as gretinhas e vim passando a buchinha para não ficar muita sujeira, não ficar muita coisa, vai, você vai lixar bem menos, ou tem vez que você vai nem de lixar. Utilizei esse carrinho aqui para tirar qualquer rabinha que ficou, até que não ficou quase nada, mas ficou qualquer coisinha, você vai tirar aqui, vai deixar ela mais lisa ainda.
Com a espátula eu também vou vir arrancando qualquer bolinha, qualquer coisinha que ficar do gesso, com respingo, alguma coisinha, entendeu? E esse meio aqui, a junta, você tem que sempre lixar bem. Eu vou passar aqui também até a própria espátula para tirar qualquer rebarba. E vim com a lixando com a lixa fina agora para fazer o acabamento final para estar pintando. Aí o pessoal foi top, lixei toda a moldura praticamente. Vou fazer um outro vídeo também colocando essa moldura no teto, que fica muito bacana, fica espetacular, dá outra cara, valoriza muito. E essas molduras, ela é muito barata. Eu utilizei uma moldura de 12 centímetros, de 1 metro. Ela aqui tá 2,50 um metro, praticamente, bem baratinho. Ficou bem em conta para colocando aqui no quarto todo. Gastei menos de R$ 60. E só fazer a pintura. Aí, pessoal, ficou maravilhoso. Ela pintadinha, pra você ver. Pintei o teto, pintei a parede. Pintei ela de branco para ficar bem pintada. Então, pessoal, por favor, me ajuda aí se inscrevendo no canal, curtindo o vídeo, acionando o sininho, que você não vai gastar nada e vai me ajudar demais. Eu te agradeço de coração, muito obrigado e até o próximo vídeo. Vou deixar o vídeo aí na tela finais quando eu colocar semana que vem para você estar.